Oração transformadora. Espírito Santo, enche minha vida de alegria. Quantas vezes você já acordou com o coração pesado, carregando dentro de si um vazio que parece impossível de preencher? Quantas vezes sorriu por fora, mas por dentro lutava contra angústias, tristezas e dores que ninguém conseguia ver? A verdade é que milhares de pessoas vivem assim todos os dias, sem forças, sem ânimo, sem perspectiva, acreditando que a alegria verdadeira é inalcançável. Mas hoje você está aqui porque Deus tem um encontro marcado com a sua vida. E não é por acaso. Espírito Santo deseja quebrar agora as correntes invisíveis que aprisionam seu coração e transformar sua história em testemunho de vitória. Ele quer trazer para você não uma felicidade passageira, mas uma alegria inabalável, que não depende das circunstâncias e que permanece firme até nos momentos mais difíceis. A palavra nos garante em Neemias, capítulo 8 e versículo 10. A alegria do Senhor é a vossa força. É nessa força que você vai se sustentar a partir de hoje. E é dessa alegria que você vai se alimentar para vencer cada batalha. Este vídeo não é apenas mais um conteúdo. Ele é uma oportunidade de libertação, de transformação e de renovação completa. Aqui, você vai experimentar uma oração impactante que pode mudar tudo ao seu redor, começando dentro de você. Se sua vida tem sido marcada por dias cinzentos, vazios e silenciosos, agora chegou a hora de experimentar a diferença que só o Espírito Santo pode fazer. Não saia daqui, porque cada palavra dessa oração foi preparada para tocar profundamente sua alma, arrancar a tristeza pela raiz e encher sua vida com a alegria que vem do trono de Deus. Permaneça comigo até o final. E você verá que este pode ser o ponto de virada da sua história. E agora, com o coração aberto e disposto a receber, vamos juntos entrar em oração poderosa ao Espírito Santo. Oremos. Espírito Santo, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, me encontro diante da sua santa presença, com o coração aberto e a alma sedenta, por um mover que só o Senhor pode realizar. Não há muralha tão alta, nem abismo tão profundo, que possa resistir ao teu poder. Clamo agora para que cada sombra que tenta sufocar a minha vida seja expulsa, que toda opressão seja quebrada, que toda tristeza seja desfeita, porque onde o teu Espírito está, há liberdade, força e alegria que não podem ser arrancadas. Declaro que não aceito mais viver aprisionado por correntes invisíveis que me afastam da plenitude, mas escolho a tua presença como fonte inesgotável que muda cenários impossíveis. Espírito Santo, quebra os grilhões da angústia que insistem em se levantar contra mim. Que o peso da desesperança seja retirado como poeira levada pelo vento e que em meu coração floresça a convicção de que a tua alegria é minha herança inegociável. Concede-me a coragem de olhar para frente sem medo, com a certeza de que em cada passo eu sou fortalecido pelo teu sopro de vida. Onde havia desespero, gera esperança. Onde havia vazio, traz plenitude. Onde havia escuridão, acende uma chama que jamais se apaga. Espírito Santo, ergue-me agora como testemunha viva do teu poder. Não permitas que minha mente seja controlada por dúvidas ou pensamentos de derrota, mas enche-a com convicção inabalável de que fui chamado para viver em alegria abundante. Derruba as mentiras que dizem que não sou capaz, silencia as vozes que tentam sufocar a fé e estabelece em mim a certeza de que, com a tua presença, nenhuma força contrária pode prevalecer. Espírito Santo, visita as áreas da minha vida que ainda carregam feridas e cicatrizes profundas. Transforma dores em força, lágrimas em vitória e fraquezas em instrumentos de superação. Que cada memória marcada pela tristeza se converta em testemunho da tua fidelidade. Não permitas que eu permaneça escravo das lembranças, mas concede-me a graça de viver o hoje com intensidade,
celebrando a alegria que brota do teu trono. Espírito Santo, sopra sobre mim ventos de renovação. Que cada partícula do meu ser seja preenchida pelo vigor da alegria que vem de ti. Que minha boca proclame louvores, que meus olhos reflitam esperança e que minha vida seja prova visível do teu agir. Não quero contentamentos passageiros, mas a alegria permanente que sustenta, que cura e que transforma até os corações mais cansados. Espírito Santo, estabelece em mim um novo tempo, tempo de júbilo, de gratidão e de confiança plena. Que eu seja canal de esperança para os que me cercam, levando luz onde reina a escuridão e proclamando que a verdadeira felicidade está em ti. Reveste-me de ousadia, faz-me levantar com força e avançar sem retroceder, porque a alegria que vem do teu poder é o combustível que me sustenta diante das maiores batalhas. Espírito Santo, tu és a fonte inesgotável que sustenta minha alma quando as forças humanas parecem se esgotar. Hoje, clamo com intensidade para que toda tristeza escondida em meu interior seja arrancada pela raiz e em seu lugar floresça a alegria que só o teu poder pode conceder. Não quero viver aprisionado por sentimentos que drenam minha fé, nem ser refém das angústias que insistem em se levantar. Declaro que minha vida não será governada pela escuridão das preocupações, mas iluminada pela certeza de que a tua presença gera paz, firmeza e contentamento verdadeiro. Que cada sopro do teu Espírito seja para mim como um bálsamo que restaura e fortalece. Espírito Santo, rompe agora as correntes da ansiedade que tentam roubar minha esperança. Que as preocupações que pesam como pedras sobre meu coração sejam removidas pela força do teu agir. Ensina-me a descansar no Senhor, a confiar que cada detalhe da minha vida está em tuas mãos. Não permitas que eu me perca em pensamentos de derrota, mas dá-me olhos para enxergar a vitória que já foi conquistada. Que cada lágrima derramada seja transformada em semente de alegria e que delas brotem testemunhos de superação e fé. Espírito Santo, reveste-me com coragem para enfrentar dias difíceis sem perder a serenidade. Dá-me ousadia para sorrir, mesmo quando as circunstâncias parecem desfavoráveis. Mostra-me que a alegria verdadeira não é uma emoção passageira, mas uma força interior que resiste a qualquer tempestade. Que cada batalha que enfrento se torne oportunidade de revelar ao mundo que a tua presença é suficiente para sustentar-me. Que eu seja alguém que transmite esperança aos abatidos, irradiando a paz que só é encontrada em ti. Espírito Santo, visita agora cada parte da minha mente e limpa os pensamentos negativos que tentam me consumir. Dissipa os medos ocultos. Substitui as dúvidas por convicções e estabelece em mim uma mente firme e equilibrada. Que meus pensamentos sejam regidos pela fé e pela confiança no Senhor, de modo que não haja espaço para o desânimo ou para a incredulidade. Que meu coração se torne um jardim onde floresce a alegria eterna, onde a esperança nunca se apaga e onde a fé sempre cresce. Espírito Santo, fortalece meu coração contra as mentiras que dizem que não sou digno de ser feliz. Mostra-me que a verdadeira alegria não depende do que o mundo oferece, mas nasce da certeza de que sou amado e cuidado por ti. Arranca da minha vida toda comparação, todo peso de inferioridade e todo olhar de derrota. Ensina-me a levantar a cabeça, a caminhar com confiança e a viver com a convicção de que a tua alegria é uma promessa para mim. Que essa verdade me acompanhe em cada passo, me tornando alguém invencível diante da tristeza. Espírito Santo, guia-me para viver uma vida plena em gratidão. Que eu aprenda a valorizar cada detalhe, desde os pequenos milagres do cotidiano até as grandes bênçãos que me cercam. Que meu coração seja constante em reconhecer tua bondade e que a gratidão seja o solo fértil onde a alegria cresce sem limites.
Que cada amanhecer seja uma nova oportunidade de celebrar a vida, de levantar minhas mãos e proclamar que minha existência tem valor porque sou sustentado pelo teu poder. Que minha voz nunca se cale diante da tua grandeza e que a alegria que tu me concedes se torne o testemunho vivo da tua fidelidade em mim. Espírito Santo, levanto minha voz neste momento porque reconheço que só em ti existe a verdadeira fonte da alegria que não se esgota. Venho diante da tua presença com humildade e entrega, declarando que não aceito mais viver sob o peso de uma felicidade artificial, limitada e passageira. Sei que a alegria que vem de ti não depende de conquistas externas, mas brota do interior como fonte que nunca seca. Por isso, clamo para que cada espaço vazio do meu coração seja preenchido pelo sopro que vem de ti, trazendo vigor, ânimo e esperança renovada. Não permitas que eu caminhe com um semblante abatido, mas que minha vida seja a expressão de júbilo, mostrando ao mundo que quem confia em ti é sustentado por uma paz que o mundo não pode oferecer. Espírito Santo, livra-me das correntes das ilusões deste tempo, que tentam me convencer de que a alegria está em coisas superficiais. Não quero me alimentar do que é temporário, mas permanecer firmado na rocha que jamais se abala. Concede-me discernimento para reconhecer que a verdadeira alegria é uma herança espiritual, um presente que não se perde com as mudanças do mundo. Que minha confiança não esteja nos bens materiais nem nas conquistas humanas, mas na certeza de que tu caminhas comigo em cada detalhe da minha existência. Que meu coração aprenda a descansar em ti e que cada batida seja uma melodia de gratidão e confiança. Espírito Santo, transforma meu interior para que eu seja capaz de irradiar alegria onde quer que eu esteja. Faz de minha vida uma chama que aquece corações frios e ilumina caminhos obscurecidos pelo desânimo. Que meus gestos transmitam esperança, minhas palavras tragam encorajamento e meu olhar reflita a paz que só tu podes gerar. Não permitas que eu seja alguém que contagia com desespero, mas que eu seja um mensageiro da alegria, levando consolo aos que choram e levantando os que estão prostrados. Que minha vida seja uma carta viva, escrita pelo teu poder, para mostrar que a verdadeira felicidade é possível mesmo em meio às tribulações. Espírito Santo, fortalece-me quando a dor tentar roubar o brilho da minha esperança. Que minha fé não vacile diante das tempestades, mas permaneça firme como árvore que resiste aos ventos. Ensina-me a sorrir, mesmo quando o horizonte se apresenta nublado, porque sei que a alegria que tu ofereces não se limita às estações da vida, mas permanece constante em todo o tempo. Que minha boca proclame vitória antes mesmo que ela se manifeste e que minha postura seja marcada pela confiança de que nada pode apagar a alegria que tu colocaste em mim. Espírito Santo, visita minhas feridas escondidas e cura cada marca que ainda traz dor. Onde havia lembranças de derrotas, planta testemunhos de superação. Onde havia luto, concede a certeza de novos começos. Onde havia silêncio de desespero, gera cânticos de alegria e louvor. Não quero viver preso ao que passou, mas desejo caminhar com os olhos voltados para as promessas que me aguardam. Que cada cicatriz seja lembrança da tua fidelidade, prova de que mesmo nos momentos mais difíceis, nunca estive sozinho, pois tua mão sempre me sustentou. Espírito Santo, faz nascer em mim uma alegria que contagie gerações. Que meus filhos, familiares e todos ao meu redor percebam em mim o reflexo da tua presença e sejam atraídos pela paz que emana da tua ação. Que minha casa seja lugar de celebração, minha rotina seja marcada pela esperança e minha história seja testemunho vivo do teu poder. Que cada palavra que eu proclame, cada decisão que eu tome e cada passo que eu dê sejam guiados pela certeza de que fui chamado para viver em plenitude. Que essa alegria não seja apenas um sentimento, mas uma força constante que me conduz todos os dias.
tornando-me invencível contra a tristeza e inabalável diante das batalhas. Espírito Santo, ergue-me diante da tua grandeza e remove o peso invisível que tenta sufocar minha alma. Não quero que minha vida seja marcada pelo fardo das preocupações, mas pelo brilho da alegria que só tu podes gerar. Sei que muitos buscam contentamento em fontes vazias, mas eu escolho teu poder como fundamento sólido. Faz com que cada sombra que insiste em se levantar seja dissipada pela luz da tua presença. Que eu aprenda a enxergar além da dor, reconhecendo que a verdadeira felicidade não é a ausência de problemas, mas a certeza de que o Senhor caminha comigo em cada passo, sustentando-me em meio às tempestades e guiando-me em direção à vitória. Espírito Santo, ajuda-me a libertar o coração das correntes invisíveis que prendem minha mente ao medo. Que eu não seja refém de pensamentos de fracasso, mas que a minha mente seja lugar onde floresce a esperança e a confiança. Conduz-me a experimentar a alegria que nasce de ti, que não vacila nem mesmo diante das circunstâncias mais duras. Ensina-me a viver com serenidade, sabendo que em ti encontro forças que vão além das minhas limitações. Que cada respiração seja lembrança do teu cuidado constante e cada batida do meu coração seja hino silencioso de gratidão. Espírito Santo, transforma minha jornada em testemunho da tua fidelidade. Onde muitos esperam me ver caído, que se levantem provas do teu agir em minha vida. Que eu caminhe com a convicção de que a alegria que vem de ti é indestrutível e não pode ser roubada. Mesmo quando tudo ao redor parece incerto, que eu permaneça firme, porque em ti encontro segurança que não se abala. Que meu sorriso não seja apenas expressão exterior, mas reflexo da paz interior que o Senhor estabeleceu em mim. Que minha vida mostre ao mundo que há força em confiar e que a alegria verdadeira é fruto de quem decide depender totalmente de ti. Espírito Santo, fortalece minhas raízes para que eu não seja levado pelos ventos das adversidades. Dá-me firmeza para não sucumbir às pressões do tempo presente e coragem para permanecer mesmo quando tudo parece contrário. Que minha mente seja guardada pela tua sabedoria e meu coração seja protegido pelo teu amor. Onde antes havia inquietação, coloca descanso. Onde havia medo, estabelece confiança. Onde havia vazio, gera plenitude. Que eu aprenda a reconhecer em cada detalhe da vida a manifestação da tua alegria, que me sustenta quando tudo ao redor parece desmoronar. Espírito Santo, faz da minha vida um farol de esperança para os que me cercam. Que minha postura inspire fé, que minhas palavras transmitam encorajamento e que minhas atitudes sejam reflexo da alegria que vem de ti. Que os que convivem comigo percebam que existe algo maior sustentando minha alma, algo que não depende de circunstâncias, mas do teu mover constante. Permite que eu seja instrumento para transmitir tua paz aos corações aflitos e tua alegria aos que se encontram sem forças. Que minha caminhada seja sinal de que vale a pena confiar, porque quem confia em ti nunca fica desamparado. Espírito Santo, coloca sobre mim a coragem de declarar vitória, mesmo antes que ela se manifeste. Que eu não espere pelas circunstâncias mudarem para me alegrar, mas que celebre desde já, porque sei que tu já tens preparado o melhor para mim. Que a alegria que nasce de ti seja combustível para cada novo dia, tornando-me resistente diante da dor e confiante diante do desconhecido. Que minha vida seja marcada por gratidão e esperança, e que cada passo dado seja prova de que o Senhor continua a operar. Que o meu coração transborde de contentamento e que essa alegria seja constante, firme e inabalável. Espírito Santo, venho diante de ti pedindo que fortaleças meu interior quando os ventos da aflição se levantam contra mim. Sei que não estou imune às tempestades desta vida, mas confio que em ti encontro abrigo seguro.
Quando as ondas da tristeza tentarem me arrastar para longe da esperança, ergue-me com tua mão poderosa e faz com que eu permaneça firme sobre a rocha inabalável que és tu. Que a alegria que procede da tua presença seja como muralha de proteção, levantando-se contra cada tentativa de desânimo e sustentando-me mesmo nos dias em que minhas forças humanas se esgotam. Espírito Santo, peço-te que enchas cada espaço do meu ser com tua alegria restauradora. Muitas vezes, minha alma se vê vazia, marcada por feridas do passado ou pelas lutas do presente. Mas eu sei que onde tu estás não há vazio, há plenitude. Por isso, visita minha vida agora e derrama sobre mim o vigor que me faz prosseguir. Que cada batida do meu coração seja impulsionada pela esperança e que cada pensamento seja regido pela certeza de que o Senhor está comigo. Transforma meu interior em um templo onde reina paz, onde floresce gratidão e onde habita a alegria constante que só tu podes conceder. Espírito Santo, livra minha mente das armadilhas do pessimismo e dos pensamentos que me aprisionam. Sei que muitas vezes a luta não está apenas fora de mim, mas também dentro de mim, nas batalhas travadas no silêncio da minha mente. Por isso, coloca tua luz em meus pensamentos e apaga cada sombra de dúvida, medo ou angústia. Que minha mente seja renovada pela tua palavra, alimentada pela fé e guardada pela esperança. Que eu não seja refém das preocupações que corroem, mas que aprenda a confiar que cada detalhe da minha vida está debaixo do teu cuidado soberano. Espírito Santo, quando a dor insistir em marcar meus dias, lembra-me de que tua alegria é mais forte que qualquer sofrimento. Que minha vida não seja medida apenas pelas circunstâncias, mas pelo poder que habita em mim através da tua presença. Dá-me coragem para sorrir mesmo em meio às lágrimas, porque sei que a verdadeira alegria não é a ausência de lutas, mas a certeza da vitória que se aproxima. Faz com que cada prova se torne oportunidade de experimentar mais da tua fidelidade e que em cada cicatriz eu veja a lembrança viva de que nunca estive só. Espírito Santo, concede-me a graça de ser exemplo de alegria mesmo em meio à adversidade. Que os que olharem para mim não vejam apenas um ser humano enfrentando dificuldades, mas percebam a força que vem de ti refletida em minhas atitudes. Que minhas palavras sejam cheias de esperança, que meu semblante irradie paz e que minha vida seja testemunho vivo do teu poder transformador. Usa-me como instrumento para alcançar os corações abatidos, transmitindo-lhes a certeza de que a alegria é possível porque o Senhor é quem sustenta. Espírito Santo, guia-me para viver cada dia com o coração firmado em tua promessa. Que eu não espere o amanhã para celebrar, mas que encontre motivos para me alegrar hoje, no presente que me foi concedido. Que cada amanhecer seja lembrança da tua bondade e cada noite seja marcada pela paz de saber que continuo guardado por ti. Que minha vida seja reflexo da alegria que nasce da confiança no Senhor, uma alegria firme, verdadeira e inabalável. Que eu caminhe em vitória constante, porque sei que a tua presença é minha fonte inesgotável de força, esperança e júbilo. Espírito Santo, revela-me também que servir é um ato profético, porque quando estendo minhas mãos em favor do próximo, anuncio ao mundo que ainda existe esperança. Cada prato oferecido ao faminto, cada palavra dirigida ao cansado, cada gesto realizado em silêncio, se transforma em sinal visível do teu amor. Ensina-me a enxergar o serviço como semente que rompe o solo da indiferença e gera frutos que permanecem para a eternidade. Que eu não veja o servir como obrigação, mas como privilégio, e que cada ato meu seja marcado pela consciência de que o maior exemplo de amor já foi revelado quando Cristo se entregou sem reservas. Espírito Santo, que eu nunca me esqueça de que a verdadeira sabedoria está em usar a vida não para acumular, mas para oferecer,
porque quem serve de coração já encontrou o verdadeiro sentido de viver. Espírito Santo, sei que muitos dias se tornam pesados e carregados de fardos que tento suportar sozinho, mas hoje coloco diante de Ti todos os pesos que me impedem de prosseguir. Liberta-me da exaustão que drena minhas forças e concede-me leveza para atravessar cada jornada. Que a Tua alegria seja como vento suave que refresca, como água cristalina que sacia e como luz radiante que ilumina até mesmo os cantos mais sombrios da minha alma. Não quero carregar sofredores fardos sozinho, mas desejo entregar cada preocupação a Ti, confiando que és fiel para sustentar-me em toda circunstância. Espírito Santo, tira-me da prisão das lembranças amargas que insistem em se levantar contra mim. Sei que o passado, muitas vezes, tenta roubar o brilho do presente e aprisionar-me em recordações de dor. Mas eu clamo para que essas correntes sejam quebradas e que, em seu lugar, eu receba a esperança renovada. Guia-me para que meus olhos estejam fixos no futuro que preparaste e não nos erros ou dores que já ficaram para trás. Que minha mente seja livre para sonhar e meu coração seja pleno para se alegrar com as novas oportunidades que se abrem diante de mim. Espírito Santo, peço-te que faças da minha voz um instrumento de encorajamento. Que minhas palavras sejam carregadas de vida e esperança, levantando os que estão caídos e fortalecendo os que se sentem sem forças. Que eu seja alguém que transmite tua alegria por onde passa, mostrando que mesmo em tempos de luta é possível viver com confiança. Não quero ser alguém que espalha medo ou desesperança, mas mensageiro da fé que sustenta, da paz que consola e da alegria que renova. Usa-me para tocar corações e transmitir o que tenho recebido de Ti. Espírito Santo, transforma minhas feridas em sinais de vitória. Sei que muitas marcas carregam histórias de dor, mas escolho acreditar que em Ti elas se tornam testemunhos de superação. Que cada cicatriz seja lembrança da Tua fidelidade e prova viva de que o Senhor esteve presente em cada passo. Que eu não olhe mais para minhas fraquezas como motivos de vergonha, mas como oportunidades de mostrar que a Tua força se aperfeiçoa em minha fragilidade. Que a alegria que recebo de Ti seja capaz de cobrir cada dor e transformar cada perda em lição de fé. Espírito Santo, quando o meu silêncio parecer grito sufocado, recebe-o como oração diante do Teu trono. Muitas vezes não encontro palavras para expressar o que sinto, mas sei que Tu conheces cada detalhe do meu coração. Faz desse silêncio um cântico secreto, uma adoração sincera que se eleva como oferta agradável a Ti. Que mesmo nos momentos em que minha voz não consegue proclamar, meu coração continue testemunhando a alegria que Tu geras em mim. Que o Teu Espírito interceda por mim com gemidos inexprimíveis e transforme em vitória cada lágrima silenciosa. Espírito Santo, conduz-me para que minha vida seja marcada por leveza, serenidade e esperança. Que eu não viva curvado pelo peso do desânimo, mas erga a cabeça com coragem, certo de que a Tua alegria é a força que me sustenta. Que eu aprenda a caminhar sem medo, sabendo que cada passo é acompanhado pela Tua presença. Que em meus dias haja gratidão, em minhas noites haja paz, e em meu futuro haja a certeza de que a Tua alegria me guiará até o fim. Faz de mim alguém que celebra a vida diariamente, porque sei que a verdadeira felicidade está em viver debaixo da Tua direção constante. Espírito Santo, clamo para que Tua alegria me revista como um manto invencível diante de tudo o que tenta me abalar. Em Ti encontro a força que não se esgota, o alívio que não se perde e a paz que não pode ser arrancada. Faz com que cada passo que eu der seja sustentado por essa alegria profunda, que nasce do Teu agir e não das circunstâncias externas. Que ao caminhar eu seja marcado por firmeza e serenidade, mesmo quando os ventos contrários tentarem me derrubar. Que minha vida seja um reflexo vivo do poder que emana de Ti,
mostrando a todos que a verdadeira felicidade está no Senhor. Espírito Santo, não permitas que minha fé seja enfraquecida pelas vozes do medo que tentam semear incertezas. Ensina-me a silenciar todo som que não procede de ti, para ouvir apenas a tua voz, que acalma, fortalece e dirige. Que essa voz seja meu guia em meio às escuridões e minha bússola em meio às dúvidas. Não quero ser conduzido pela insegurança, mas permanecer firmado na certeza de que a tua alegria é mais forte que qualquer palavra de derrota. Que meu coração seja um altar onde ecoa apenas a verdade que vem de ti, trazendo confiança e esperança renovada. Espírito Santo, concede-me ousadia para contagiar todos ao meu redor com a esperança que já floresce em mim. Que minha presença seja fonte de encorajamento para os abatidos e de ânimo para os cansados. Que eu não guarde apenas para mim a alegria que recebo, mas que a compartilhe generosamente como quem distribui sementes em terra fértil. Que meus gestos irradiem bondade, minhas palavras transmitam paz e minha vida seja prova de que é possível viver em plenitude, mesmo em meio às lutas. Que os que me cercam sintam tua presença refletida em mim e sejam tocados pela certeza de que também podem encontrar em ti a alegria que não se acaba. Espírito Santo, dá-me firmeza para que eu não me deixe abater pelas quedas ou derrotas aparentes. Que eu aprenda a enxergar cada desafio como oportunidade de crescimento e cada tropeço como degrau para alcançar patamares mais altos. Ensina-me a não olhar para trás com arrependimento, mas para frente com convicção de vitória. Que minha jornada seja marcada não pelo medo de perder, mas pela coragem de prosseguir, sabendo que a tua alegria é o combustível que me move. Que em cada batalha eu levante os olhos para ti e encontre forças para continuar. Espírito Santo, guia-me para que minha confiança não vacile em nenhum instante. Que minha mente esteja cercada por pensamentos de fé, meu coração guardado por esperança e minha vida fortalecida por gratidão. Que eu seja capaz de declarar vitória antes mesmo de vê-la, porque sei que em ti não existe promessa que falhe. Que essa convicção me torne inabalável, mesmo diante de portas fechadas ou de sonhos adiados. Que minha vida seja marcada pela perseverança que não desiste e pela alegria que não se apaga, pois sei que o Senhor sempre cumpre o que promete. Espírito Santo, desejo viver em plenitude todos os dias, independente do que aconteça ao meu redor. Que eu aprenda a valorizar o presente como dádiva e a viver cada instante com gratidão. Que minha alegria não seja apenas uma emoção passageira, mas um estado permanente que me acompanha em cada passo. Que minha vida seja testemunho vivo de que, quando confiamos em ti, não há circunstância capaz de roubar a paz e o contentamento. Que eu seja lembrado como alguém que caminhou firme, irradiando esperança e vivendo sob a força da tua presença constante. Espírito Santo, venho a ti reconhecendo que só o teu poder pode curar as feridas que se escondem em meu interior. Há dores que ninguém vê, cicatrizes que não se mostram e batalhas que travo em silêncio, mas tu conheces cada detalhe da minha alma. Por isso, clamo para que visites os lugares mais profundos do meu coração e ali plantes a alegria que vence a tristeza. Que tua presença retire todo o peso que me esmaga e substitua cada lágrima por cânticos de vitória. Que a alegria que nasce de ti seja bálsamo restaurador, trazendo vida nova a cada parte de mim, que ainda sente o impacto da dor. Espírito Santo, onde existe sofrimento, derrama a alegria que fortalece. Não permitas que eu me torne prisioneiro das marcas deixadas pelo passado, mas dá-me a graça de olhar para frente com confiança. Que cada recordação de dor seja transformada em testemunho de superação e que minhas derrotas se tornem degraus para vitórias maiores. Ensina-me a transformar luto em força, perdas em aprendizados e desânimos em coragem renovada.
Que meu coração não guarde rancor, mas aprenda a viver em perdão, porque só assim poderei experimentar a plenitude da alegria que vem de ti. Espírito Santo, onde há dúvidas, planta a confiança que floresce em esperança. Muitas vezes, minha mente é assolada por perguntas sem respostas e por incertezas que tentam enfraquecer minha fé. Mas eu escolho confiar que o Senhor é quem tem o controle de todas as coisas e que nada foge ao teu olhar. Faz-me repousar nessa verdade, para que minha alma não seja dominada pelo medo. Que eu encontre descanso na certeza de que cada promessa será cumprida e que minha alegria não depende do que vejo, mas da fé inabalável no teu agir. Espírito Santo, que minha vida seja testemunho vivo de que a alegria que tu concedes é real e transformadora. Que os que me cercam percebam em mim a paz que vai além do entendimento humano, a esperança que não vacila e a alegria que permanece firme em todas as estações. Que eu não viva apenas para buscar consolo para mim mesmo, mas para transmitir ao mundo a mensagem de que existe cura, existe renovação e existe força para recomeçar. Usa-me como canal para levar a outros a mesma alegria que experimento em tua presença, tornando minha vida um farol em meio à escuridão. Espírito Santo, guia-me para que eu não me deixe dominar pelas vozes que tentam roubar a minha alegria. Que nenhuma palavra de derrota, nenhuma crítica destrutiva e nenhum olhar de desprezo tenham poder sobre mim. Que minha identidade esteja firmada no teu amor e que meu coração esteja blindado contra tudo o que tenta me desanimar. Dá-me serenidade para enfrentar os desafios e coragem para prosseguir sem desviar. Que eu permaneça firme na certeza de que minha alegria não é negociável, porque foi estabelecida por ti. Espírito Santo, concede-me a graça de viver em plenitude todos os dias, sem depender de circunstâncias ou conquistas para me alegrar. Que minha vida seja marcada pela gratidão constante, mesmo nas pequenas coisas, porque sei que a alegria nasce de um coração que reconhece o cuidado do Senhor. Que eu saiba celebrar cada amanhecer como sinal da tua fidelidade e cada noite como prova do teu sustento. Que essa alegria se torne meu escudo contra o desânimo e minha arma contra a tristeza, fazendo-me caminhar em vitória todos os dias, até que minha vida seja lembrada como exemplo de quem encontrou em ti a razão para viver em paz e esperança. Espírito Santo, coloca em meu coração a capacidade de reconhecer as pequenas dádivas que todos os dias se manifestam diante de mim. Muitas vezes, a correria da vida e o peso das responsabilidades me cegam para os detalhes simples que carregam imensa beleza. Ensina-me a enxergar a alegria no amanhecer que renova, no ar que respiro, no abraço sincero de quem me ama e até mesmo nas oportunidades que surgem em meio às adversidades. Que eu não despreze aquilo que o Senhor já tem feito, mas que aprenda a valorizar cada gesto do teu cuidado. Que a gratidão seja o solo fértil onde floresce a alegria permanente e verdadeira. Espírito Santo, livra-me da insatisfação que corrói o coração e substitui-a por contentamento genuíno. O mundo me ensina a buscar sempre mais, como se a felicidade estivesse apenas em grandes conquistas. Mas eu clamo para que me ensines a celebrar as pequenas vitórias de cada dia, que eu compreenda que a verdadeira alegria não está em ter muito, mas em reconhecer que já tenho o suficiente quando estou em tua presença. Que a comparação não me roube a paz e que a inveja não encontre espaço em minha mente. Ensina-me a viver plenamente, sabendo que cada instante é um presente precioso concedido por ti. Espírito Santo, abre meus olhos para perceber que até mesmo os momentos de silêncio carregam tua voz suave. Que eu saiba contemplar a alegria que existe em um pôr do sol no canto dos pássaros, na simplicidade de uma refeição compartilhada ou no riso de uma criança. Que eu entenda que não preciso de grandes sinais para reconhecer que o Senhor está comigo, porque a tua presença se manifesta nos detalhes que muitos ignoram.
Que meu coração se torne sensível a esses sinais e que minha alma aprenda a se alegrar com a beleza do ordinário, que na verdade é extraordinário, porque carrega o toque das tuas mãos. Espírito Santo, faz com que minha vida seja marcada pela gratidão constante. Que minha boca proclame palavras de reconhecimento e que meu coração jamais se acostume com as bênçãos que recebo. Que eu saiba agradecer não apenas pelo que peço e recebo, mas também pelo que não recebo, porque até mesmo nisso há proteção e cuidado do Senhor. Que minha oração não seja apenas de súplicas, mas de louvor e celebração. Que eu aprenda a transformar cada situação em oportunidade de agradecer e que essa gratidão me conduza a uma alegria inabalável. Espírito Santo, ensina-me a olhar para os outros com compaixão e perceber alegria também no ato de servir. Que eu entenda que há mais felicidade em dar do que em receber e que ao estender a mão para ajudar alguém, também sou fortalecido. Que meu coração não seja egoísta, mas generoso. Que minhas atitudes não sejam guiadas pelo orgulho, mas pelo amor. Que eu seja alguém capaz de trazer alegria para a vida dos que me cercam, não apenas com palavras, mas com gestos concretos de bondade. Que minha vida se torne fonte de consolo para os tristes e de esperança para os desesperançosos. Espírito Santo, faz com que a alegria seja minha marca registrada, não como algo superficial, mas como fruto da tua presença real em mim. Que todos ao meu redor percebam que minha felicidade não depende do que possuo, mas daquilo que sou em ti. Que minha vida se torne um reflexo vivo da esperança que permanece firme, da gratidão que nunca se apaga e da paz que resiste a qualquer tempestade. Que eu seja lembrado como alguém que caminhou de cabeça erguida, mesmo em meio às adversidades, porque em ti encontrou a fonte de uma alegria eterna e inquebrável. Espírito Santo, venho diante de ti pedindo que transformes meus dias cinzentos em manhãs radiantes. Quando as nuvens da tristeza se levantam para encobrir minha esperança, que tua luz brilhe com intensidade e desfaça toda a escuridão. Quero aprender a enxergar tua mão agindo, mesmo quando tudo parece desmoronar ao meu redor. Dá-me a certeza de que, em ti, a alegria não depende das circunstâncias externas, mas é resultado de uma confiança inabalável no teu poder. Que minha vida reflita essa certeza, mostrando a todos que é possível viver em paz, mesmo em meio às tempestades mais intensas. Espírito Santo, derruba as muralhas da aflição que tentam se erguer em minha mente e coração. Quantas vezes me sinto cercado por pensamentos negativos, por angústias que insistem em me prender e por memórias que tentam roubar minha paz. Mas clamo agora para que essas fortalezas sejam destruídas pela tua presença. Que onde havia medo, surja coragem. Que onde havia fraqueza, floresça força. E que onde havia desesperança, se levante a convicção de vitória. Que meu coração se torne um lugar de descanso, firme e seguro, sustentado pela alegria que tu derramas sem medida. Espírito Santo, planta em meu interior um jardim de esperança que floresce mesmo em terrenos áridos. Que cada semente da tua palavra encontre espaço em mim e produza frutos que testemunhem a tua fidelidade. Que esse jardim seja regado pela confiança, iluminado pela fé e protegido pelo teu amor. Que eu aprenda a celebrar não apenas os grandes milagres, mas também os pequenos sinais que confirmam o teu cuidado. Que cada flor que brote desse jardim seja a prova de que mesmo em meio às lutas, a alegria é possível, porque tu és a fonte inesgotável que sustenta a minha vida. Espírito Santo, ensina-me a não depender das circunstâncias para me alegrar. Quero ser capaz de sorrir em meio às lutas, de cantar em meio às dores e de me levantar mesmo quando tudo ao redor parece dizer para desistir. Que minha fé seja combustível para minha alegria e que minha confiança em ti seja o alicerce que sustenta minha caminhada.
que eu não permita que a tristeza tenha domínio sobre mim, mas que escolha viver na plenitude da felicidade que o Senhor oferece. Que minha postura seja sempre de quem crê, mesmo antes de ver, e de quem se alegra, mesmo antes da vitória se manifestar. Espírito Santo, guarda minha mente contra os enganos que tentam roubar minha paz. O mundo insiste em me dizer que a alegria está em conquistas passageiras, mas eu sei que a verdadeira felicidade nasce apenas em Ti. Livra-me da armadilha da comparação, da ansiedade por aquilo que ainda não alcancei e da ingratidão que me cega para o que já tenho. Abre meus olhos para enxergar que a maior riqueza é viver em Tua presença e que não há tesouro maior do que carregar em mim a certeza de que sou amado e cuidado pelo Senhor. Espírito Santo, guia-me para que minha vida seja reflexo da alegria que Tu concedes, que eu seja lembrado não pelas minhas conquistas materiais, mas pela paz que transmiti, pela esperança que espalhei e pela alegria que compartilhei. Que minhas palavras curem feridas, que meus gestos consolem corações e que meu testemunho leve muitos a crer que é possível viver em plenitude. Que eu seja até o fim dos meus dias alguém marcado pela alegria que vem de Ti, inabalável, constante e verdadeira, capaz de atravessar gerações como testemunho do Teu poder que transforma. Espírito Santo, hoje venho diante da Tua presença, pedindo não apenas transformação interior, mas também mudança em todo o ambiente em que vivo. Sei que muitas vezes minha casa se torna palco de preocupações, discussões e angústias que pesam sobre o coração, mas creio que o Teu poder pode mudar essa realidade. Convido-Te a entrar em cada espaço do meu lar, trazendo paz onde havia inquietação, esperança onde havia desânimo e alegria onde havia tristeza. Que cada parede, cada cômodo e cada canto sejam impregnados da Tua presença, tornando-se refúgio de amor, serenidade e harmonia. Espírito Santo, enche minha família com a alegria que não se perde diante das dificuldades. Que todos os que convivem comigo possam sentir a diferença que Tua presença faz, experimentando a paz que excede todo entendimento. Que os diálogos dentro de minha casa sejam marcados por palavras de vida e encorajamento, e não por murmurações ou críticas. Transforma os momentos de tensão em oportunidades de aprendizado e crescimento, para que o amor seja a base e a alegria seja o resultado. Que meu lar seja luz para os que entram e exemplo de que viver guiado pelo Senhor é caminhar em plenitude. Espírito Santo, dá-me forças para ser instrumento de alegria no convívio diário. Que minhas atitudes não transmitam desânimo ou frieza, mas que inspirem esperança, ânimo e confiança. Faz com que minha vida seja reflexo da paz que só vem de Ti, de modo que até mesmo nos dias mais difíceis eu possa ser fonte de encorajamento para os que estão ao meu lado. Que minha família encontre em mim um pilar firme, sustentado pela fé e revestido pela Tua presença. Que minhas palavras sejam sementes que germinem em sorrisos sinceros e corações fortalecidos. Espírito Santo, guarda minha mente para que eu não permita que preocupações externas roubem a alegria do meu lar. Muitas vezes me sinto tentado a trazer para dentro de casa os pesos das batalhas do dia, mas peço que me ensines a entregar cada fardo a Ti antes de atravessar a porta. Que minha casa não seja lugar de angústia acumulada, mas espaço sagrado onde habita a Tua paz. Que os problemas sejam enfrentados com sabedoria e serenidade, sem que se tornem motivo de divisão ou afastamento. Ensina-me a cultivar um ambiente de harmonia, onde o riso seja frequente e a alegria seja contagiante. Espírito Santo, conduz minha família a viver com gratidão constante. Que não sejamos cegos diante das bênçãos diárias, mas que aprendamos a valorizar cada detalhe do cuidado do Senhor. Que a mesa onde nos alimentamos seja símbolo da Tua provisão. Que o teto que nos cobre seja lembrança da Tua proteção e que os momentos de convívio sejam testemunhos do Teu amor.
Que a gratidão seja o alicerce sobre o qual a alegria se ergue, tornando nossa vida cheia de esperança, mesmo diante das tempestades. Que saibamos celebrar juntos, não apenas os grandes feitos, mas também os pequenos milagres que se manifestam em nosso cotidiano. Espírito Santo, desejo que meu lar seja mais do que um espaço físico, que ele se torne um santuário de alegria e presença. Que quem entrar em minha casa sinta imediatamente a diferença que tua presença gera, sendo envolvido por paz e fortalecido por esperança. Que cada visita receba um reflexo da tua luz através das nossas atitudes, da forma como tratamos uns aos outros e do ambiente que construímos juntos. Que minha vida e minha família sejam lembradas não pelas lutas que enfrentaram, mas pela alegria que cultivaram em meio a todas elas. Que essa alegria seja testemunho do teu poder transformador, alcançando não apenas os que convivem conosco, mas também os que ouvirão falar do que o Senhor fez em nossas vidas. Espírito Santo, levanto minha voz a ti, pedindo que a alegria que procede do teu trono seja força indestrutível em minha vida. Não quero uma felicidade passageira, que depende de momentos favoráveis, mas a certeza constante de que em ti encontro vigor para enfrentar qualquer tempestade. Que eu seja capaz de permanecer firme, mesmo quando ventos contrários se levantarem, porque a alegria que tu concedes é escudo que protege, âncora que sustenta e fonte que nunca se esgota. Que meu coração bata em sintonia com essa verdade e que minha mente esteja guardada pela esperança que só o Senhor pode gerar. Espírito Santo, ensina-me a manter a serenidade nos dias em que tudo parece ruir. Sei que as circunstâncias muitas vezes tentam apagar o brilho da fé, mas em ti encontro razões para me alegrar em meio às adversidades. Concede-me coragem para sorrir diante das batalhas, não porque elas são fáceis, mas porque confio que o Senhor já decretou vitória. Que cada desafio se torne campo fértil, onde germina a alegria que não depende de resultados imediatos, mas que floresce da convicção de que o Senhor está comigo em todo o tempo. Espírito Santo, livra-me da tentação de medir minha felicidade pelas conquistas visíveis. Dá-me discernimento para compreender que a verdadeira alegria nasce da intimidade contigo. Que eu não me iluda, acreditando que a satisfação está em riquezas ou aplausos, mas que eu entenda que o bem mais precioso é tua presença. Que meu coração não busque fora o que só pode ser encontrado em ti. Faz-me enxergar que a paz que vem de ti é incomparável e que a alegria que tu colocas em minha alma é duradoura, inabalável e eterna. Espírito Santo, fortalece minhas raízes para que eu não vacile diante das estações da vida. Quando o inverno do desânimo tentar me cercar, que eu encontre calor em tua presença. Quando o outono das perdas me alcançar, que eu saiba que novas folhas brotarão em breve. Quando o verão das provações for intenso, que eu encontre refrigério em ti. E quando a primavera da esperança florescer, que minha vida seja jardim onde a alegria transborda. Que em cada fase eu saiba que o Senhor está agindo e que a minha felicidade não será abalada pelo que passa, porque está firmada no que é eterno. Espírito Santo, quero ser testemunho vivo de que a alegria é possível mesmo em meio às lutas. Que minha postura diante das dificuldades revele fé e que meu semblante irradie paz para os que me observam. Que eu seja exemplo de que a felicidade não é a ausência de batalhas, mas a presença de Deus no meio delas. Usa-me como farol para iluminar os que estão na escuridão, mostrando que em ti sempre há saída. Que minhas palavras transmitam encorajamento e minhas atitudes despertem esperança nos que perderam a força de continuar. Espírito Santo, faz com que a alegria seja minha herança e minha marca. Que eu não seja lembrado apenas pelo que conquistei, mas pela forma como vivi, com gratidão,
confiança e serenidade. Que minha história mostre ao mundo que a felicidade não é algo inalcançável, mas dom concedido aos que escolhem confiar em ti. Que minha vida seja a carta aberta que testemunha a tua fidelidade, e que cada passo dado, cada oração feita e cada lágrima derramada sejam sinais de que a alegria verdadeira é fruto da tua presença constante. Espírito Santo, coloco diante de ti cada expectativa, cada necessidade e cada desejo do meu coração. Tu és aquele que conhece minhas batalhas mais ocultas e as dores que ninguém mais consegue enxergar. Por isso, venho suplicar que a tua alegria se torne meu sustento constante, apagando as sombras que tentam me cercar e enchendo meu ser de confiança para prosseguir. Que a tristeza não encontre espaço em mim, porque em ti descubro a verdadeira razão para viver em plenitude. Tua presença é suficiente para transformar lamentos em cânticos e derrotas em vitórias. Espírito Santo, guia-me em cada decisão, para que eu não perca o caminho da esperança. Muitas vezes me sinto pressionado pelas circunstâncias e tentado a desistir, mas sei que a alegria que vem de ti é combustível para não retroceder. Que minhas escolhas sejam inspiradas pela sabedoria que tu concedes e que minha caminhada seja marcada por passos firmes de fé, que em cada obstáculo eu veja oportunidade de crescimento e em cada dificuldade eu encontre chance de experimentar mais do teu cuidado. Espírito Santo, visita agora cada área da minha vida que ainda carece de transformação. Onde havia dor, coloca alívio. Onde havia desânimo, coloca coragem. Onde havia silêncio, coloca louvor. Que meu coração se torne habitação de uma alegria que não vacila, mesmo diante das tempestades. Que eu possa proclamar em alto e bom som que a felicidade não é ilusão, mas verdade que floresce quando o teu Espírito governa minha existência. Espírito Santo, fortalece-me para que minha vida não seja moldada pela opinião dos outros, mas pela convicção da tua presença. Que eu não me deixe abalar por críticas, rejeições ou desprezos, mas que aprenda a encontrar alegria em saber que sou amado por ti. Que essa alegria seja tão forte que transborde, alcançando todos ao meu redor e iluminando aqueles que ainda caminham em trevas. Usa-me como instrumento para levar consolo aos abatidos, esperança aos desanimados e paz aos que perderam o rumo. Espírito Santo, torna-me guardião da esperança em tempos difíceis. Que eu seja alguém que se levanta mesmo quando muitos caem, que proclama vitória mesmo quando a derrota parece certa e que celebra a vida mesmo diante da dor. Que a alegria que vem de ti seja meu testemunho mais forte, prova de que o Senhor continua agindo em mim. Que eu viva com a certeza de que cada lágrima derramada é colhida por ti e transformada em sementes de novos começos. Espírito Santo, finalizando esta oração, entrego-te todo o meu ser e declaro que a alegria que tu concedes será meu escudo contra o desânimo e minha força diante das batalhas. Que minha vida seja marcada por gratidão constante e esperança inabalável, de modo que todos que me cercam percebam a diferença que tua presença faz. Que eu viva cada dia celebrando o privilégio de estar em ti e caminhando na certeza de que não estou só. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, te agradeço esta oportunidade. Amém. Meu amigo e minha amiga, após essa oração poderosa, creia que o Espírito Santo já encheu sua vida de uma alegria nova, verdadeira e permanente. Essa alegria não depende das circunstâncias, mas da presença viva de Deus que agora habita em você e fortalece sua caminhada. Guarde em seu coração a certeza de que, a partir de hoje, os dias não serão mais os mesmos, pois o Espírito Santo estará guiando seus passos com paz, esperança e confiança.
E se você deseja aprofundar ainda mais sua comunhão, conhecer orações transformadoras e viver uma experiência contínua com o Espírito Santo, saiba que temos um livro digital preparado especialmente para edificar sua fé e fortalecer sua vida espiritual. Ele será uma ferramenta valiosa para que você cresça ainda mais na presença de Deus e continue experimentando milagres. O link para a aquisição deste e-book encontra-se no primeiro comentário fixado neste vídeo. E se este vídeo te abençoou, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Não se esqueça de compartilhar seu pedido de oração nos comentários abaixo. Queremos orar por você. Que Deus derrame bênçãos abundantes sobre sua vida. Até o próximo vídeo.